Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo no canal Rush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje eu estou continuando uma arte que eu parei 6 anos atrás, em 2013. E pode parecer bastante tempo, né? Mas eu juro que pra mim passou num instante, sabia? Nessa época o canal tinha alguns meses de vida ainda. Eu tinha 19 anos de idade e tinha acabado de entrar na faculdade de publicidade e propaganda. Eu cheguei a trabalhar em 2 agências diferentes, concluí a minha graduação, abri a minha empresa, criei meus cursos online, comecei a dar atenção total pro canal aqui, fizemos centenas de vídeos e lives nos últimos anos, colaborei em projetos com outros youtubers, fiz vários freelas, dominei o que eu queria em 3D, e eu me mudei e me casei com a minha namorada que eu conheço há 1 década. Eu dei adeus pra minha mãe, e hoje eu tenho 25 anos e também dei uma melhoradinha no desenho e na pintura aqui, né? Aconteceu coisa pra caramba, e eu acho que por isso que passou tão rápido também, né? E a arte, sinceramente, parece até um detalhe. Mas algo que me marcou em cada etapa é o quanto eu via que eu tinha melhorado, e ainda assim sabia que ainda tinha muito, muito pra melhorar. E ainda assim eu me achava o máximo em cada passo. Hashtag Guilherme Sincerão. Eu sou o cara que acha que tudo que faz, muito bom, gente, sinceramente. Tem artista que tem um problema de olhar pra tudo que faz e achar horrível. Eu tenho um outro problema aqui, que eu acho incrível. Eu falo, mano, olha, véi. Até passar um ano, né? Aí eu olho pra trás e vejo que não tava tão bom assim. E isso é sinal de que eu melhorei, né? Então, apesar de sempre haver conquista e jubilo no meu esforço, há também um pouco esse vazio, essa noção de que em breve talvez eu vou achar tudo que eu fiz feio. E isso é bom, mas é ruim ao mesmo tempo, é estranho. E tem uma frase que tá lá no meu TCC, do Schopenhauer, né, que explica muito disso que eu sinto quando eu voltei aqui pra terminar essa arte de 6 anos atrás, né? Ele diz assim: as cenas de nossas vidas são como imagens em um mosaico tosco. Vistas de perto, não produzem efeitos. Devem ser vistas à distância, para ser possível discernir sua beleza. O que eu entendo disso aí, galera, é que enquanto você vive algo, você não consegue perceber a relevância disso na sua história. Hoje, o seu desenho frustrante, feioso, que você deixou pra trás, é um degrau numa escada que só dá pra ver o quão alto chega de longe. Muitas das suas ações de agora não parecem ser importantes, porque é justamente no longo prazo que você vê o impacto e as mudanças que cada esforço que você vai fazer vai proporcionar. Parece que estamos condenados a hipervalorizar essa visão curta da vida e dá muito valor a uma frustração que, na verdade, é só um pequeno desvio numa grande jornada. Isso pode nos atrapalhar simplesmente a continuar, às vezes. Ainda assim, talvez você possa me perguntar, né? Nossa, Guilherme, mas me diga, como é desenhar do jeito que você desenha hoje? Como você se sente fazendo o que você faz? Como é que o Guilherme de antes iria se sentir se ele soubesse que ele seria assim em 6 anos? E por mais que os nossos trabalhos, né, o do Guilherme do passado e o Guilherme do presente, sejam bem diferentes, a sensação é estranhamente igual, de alguma forma? E por mais que eu possa lembrar, eu já não consigo mais sentir como era só conseguir fazer o que eu fazia antigamente. Hoje, o meu normal é o agora. E da mesma forma, eu não sabia muito bem o que eu teria que mudar pra ser melhor, eu só sabia que dava pra melhorar. E hoje, eu sinto mesmo. Eu não sei dizer exatamente o que me falta, mas eu sei as áreas em que eu preciso estudar, pois são os fundamentos básicos, que são, né, pilares ali, que sempre dá pra melhorar a sua compreensão deles, então eu sei que eu vou aprender muito ainda. Porque se eu achasse que não tivesse mais nada pra aprender, né, é porque eu já aprendi tudo e isso seria a maior das arrogâncias, não é, né? Achar que não dá pra melhorar, pra mim, não é um enunciado que demonstra sua humildade. Eu acho que não consigo ficar melhor do que hoje. Não, esse é o contrário da humildade. A humildade é dizer, eu ainda tô muito embaixo, dá pra subir muito mais. E eu, de longe, sou a pessoa mais humilde que eu conheço. E aquela frase do Schopenhauer, né, era só o que eu incluí no meu TCC ali, naquela partezinha que vale a pena colocar uma citação, mas tem um pouco mais. Ele continua: assim, conquistar algo que desejamos significa descobrir quão vazio e inútil esse algo é. Estamos sempre vivendo na expectativa de coisas melhores, enquanto ao mesmo tempo, comumente nos arrependemos e desejamos aquilo que pertence ao passado. Agora eu te chacoalhei, hein? Conquistar algo que desejamos é descobrir o quão vazio este algo é. Mas como assim, Guilherme? Eu quero aprender a desenhar e a pintar e a fazer coisas da hora, porque um dia eu vou me sentir pleno, satisfeito, incrível, vendo o quão bom eu sou numa coisa.
Talvez você nunca tenha dito essas palavras, mas eu garanto que o pensamento já passou por aí nesses miolos, né? E me parece normal assumir que a maioria dos iniciantes deve ver os artistas de capacidades mais abrangentes, já estabelecidos, como pessoas repletas de talento, preenchidas de sentido, gente feita, gente completa, gente que não precisa aprender mais, né? Que não tem como se frustrar com o próprio trabalho. Afinal, como poderiam fazer as coisas incríveis que eles fazem? Mas eu garanto que todos eles, que pra gente são mestres, né? Sentem-se mais ou menos do mesmo jeito que você, sabia? Poxa, Gui, mas se eu nunca vou chegar naquele tal nível e essa coisa de aprender não tem fim, então pra quê? Ora, ao meu ver, é justamente o que quer que tenha sobrado. No caso, são todos esses momentos do presente e não essa antecipação do futuro. É justamente aqui que a arte tem que valer a pena. Não é no futuro, ou daqui a 6 ou 12 anos. Quando daqui a 6 anos meu desenho vai ficar muito bom e vai valer a pena. Daqui a 12 anos meu desenho vai ficar mais incrível ainda. Aí vai valer a pena. É agora, cara. Pro Gui de 6 anos atrás, já valia. E agora, vale igual. Nem mais, nem menos. Começar esse canal foi, de alguma maneira, essa aceitação de que não importa como eu desenho hoje. Eu só quero mostrar pra todo mundo que quiser ver e ensinar o que eu puder também. E se por algum momento você foi desenhar porque ficou super animado, porque viu um vídeo meu, e reparando na sua arte, viu que não ficou do jeito que você tinha imaginado, lembre-se que vai ser meio que sempre assim. Não porque você não vai melhorar, você vai melhorar, e muito, muito mesmo, mas ainda assim, você vai sentir esse vazio. Porque parece que é da nossa essência, essa vontade insaciável. Eu acho que aceitar isso é abraçar um pouquinho com mais leveza esse lado triste de querer, né? Que é o não ter. A falta sempre vai fazer parte do que faz você ser você. Então, não veja esses vídeos aqui de remakes do canal, né? Refazendo uma arte antiga. Essa promessa de que no futuro dá pra ser melhor e, portanto, essa jornada artística vai valer a pena. Não agora, mas daqui a pouco, lá pra frente. Um ano, dois, talvez 6 anos depois, né? Não veja isso nesses vídeos. Veja que, independente do meu estágio, a cada etapa, a arte já valia a pena pra mim. E ela pode valer a pena pra você também. E pra quem queria arte com texto filosófico, toma essa, cara! E essa é a nossa arte original de 2013, aqui feita 6 anos atrás. E a sua versão atualizada, continuada, fruto de toda a minha experiência, de todas as minhas dores e alegrias. Pra você que assistiu até aqui, muito obrigado pela sua presença. A gente se vê no próximo. Valeu e falou!